Graveto. Daí eu falei pau. E também falou que muito tempo atrás ainda não tinha casa, nem árvores, não tinha nada, só caverna. Daí o pessoal morava em cavernas. Certo. Daí era o pessoal da caverna. Essa foi a historinha que a professora contou lá em volta da fogueira, é isso? Entendi. O que mais vocês fizeram em volta da fogueira? A gente colocou e a gente em volta da fogueira. A gente desenhou a fogueira com a gente. Entendi. Depois. No papel. Foi divertido? Sim. E também Como que ela ensinou a fazer fogo? ela colocou. Ela colocou. Ela pegou. Ela falou como é que faz fogo, usando o que mesmo que ela falou? Ela pegou papel, enrolou tudo, colocou uma fita. São papéis marrons. Depois ela pegou um saquinho vermelho, fez isso daqui, colocou no fogo. E colocou. Ela fez usando o quê? Usando pedra, né? Como é que ela falou que faz com a pedra? Fazendo fogo. Batendo assim. Entendi. E com o graveto? Graveto falou assim. Raspando o graveto? Entendi. E também o fogo, ela pegou cola, colocou em volta, pegou um saquinho vermelho grandão, colocou ali. Depois puxou um pouquinho assim, depois colocou um saquinho amarelo grandão no meio. Daí fez o fogo. Aí ficou parecendo um fogo. Sim. Entendi. Vocês comeram em volta do fogo? A gente comeu nada. Não comeu? Mas você não comeu o lanchinho depois? Depois a gente comeu, a gente brincou de massinha com o palitinho, foi agorinha, depois a gente foi embora, que foi agorinha, e antes de ir embora eu fiz xixi. E eu acho que só isso. E agora quando é que você volta na escola? É só amanhã. Amanhã não, amanhã é sábado. E do quê? Então a gente vai na segunda-feira. Você vai na segunda-feira. Amanhã é dia do quê? Amanhã é dia de descansar. De novo? Como assim? Ué, normal, ué. Estuda 5 dias, descansa no final de semana. Amanhã começa o final de semana.